está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no Esta prédio. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara.